Presidente da Ucrânia em pronunciamento diz que 27 países o abandonou. Shalom, Caverna, tudo bem? O Ezequiel atualizando vocês aí desse caso da Rússia contra a Ucrânia. Mais um massacre do que uma guerra, porque a Ucrânia sozinha não tem nenhuma chance de se defender. Muito recentemente, o presidente da Ucrânia Diz que conversou com todos os membros da União Europeia e que nenhum deles se mostrou disposto a intervir de forma relevante nesse cenário. E que eles estão literalmente abandonados e sozinhos. Wesley, o que isso tem a ver com o canal Crama Caveira? Tem a ver que isso acontece na sua vida. Isso é uma lição de defesa pessoal para mim, uma lição de defesa pessoal para você, uma lição de defesa pessoal para o nosso país, o Brasil. Falamos aqui sobre segurança. Então, entenda, mais uma vez, quando o pau quebrar, é você. Que vai ter que se defender. É você que será a sua primeira linha de defesa para salvar a sua vida, para salvar a sua família, para salvar as pessoas que você ama. Não confie, não acredite que alguém que está do seu lado vai te proteger. Não acredite que alguém vai comprar a sua briga. Basta você ver no seu dia a dia na rua, o cara salta, rouba, gride, bate e ninguém ajuda as vítimas. As pessoas se amedrontam, cada um olha para o seu interesse e ninguém intervém. Com você é a mesma coisa. Não ache que por sofrer uma covardia alguém vai intervir a seu favor. Esteja você preparado para ser o seu próprio guarda-costa, o seu próprio segurança. Mais uma vez eu bato muito aqui na tecla: aprenda táticas de combate corpo a corpo, de combate urbano, de sobrevivência urbana, aprenda a usar kit de APH de primeiros socorros para se socorrer, socorrer alguém da sua família, a manusear lâminas, armas de fogo, a se tornar um guerreiro cada vez mais completo. Aprender estratégia de linguagem corporal, dissimulação, de escalonamento, desescalonamento. Eu espero realmente que o Brasil também aprenda uma grande lição. O Brasil é uma nação continental. Possui reservas magníficas. De petróleo, de minérios, de metais preciosos, de biodiversidade, de água. Bem, tudo o que cobiça o ser humano, o Brasil possui. E vimos aí que quando o pau quebrar, alianças, promessas pouco importarão. Os interesses mudam muito rapidamente. As alianças se quebram muito rapidamente. Se você não sabe a Ucrânia em 1994, no memorando de Budapeste, recebeu 10 bilhões de dólares dos Estados Unidos e a promessa da Rússia que jamais eles iriam atacar a Ucrânia caso integrar entre, entregasse as suas 1700 ogivas nucleares. Você entendeu bem? 1700 ogivas nucleares. Só para você ter uma ideia, a Coreia do Norte não foi invadida, ninguém teve coragem de ir lá meter o pé na Coreia do Norte, porque eles têm 15, supostamente 15 ogivas nucleares, 15. A Ucrânia em 94 tinha 1700 ogivas nucleares. Possivelmente seria a terceira maior potência mundial com números de ogivas nucleares. Entregaram acreditando na promessa que a Rússia jamais os atacaria. Promessas, promessas e promessas. E você, tá acreditando na promessa que ninguém vai te agredir? Está acreditando que o mal não vai te acontecer? Está acreditando que a polícia vai te proteger o tempo inteiro? Não seja como a Ucrânia. Espero que o Brasil aprenda uma lição e comece a realmente se preocupar com a sua defesa. Mas essa é a minha opinião. Quero saber a sua opinião aqui nos comentários. E se você gostou desse vídeo, por favor, se inscreva nesse canal, deixe o seu like, compartilha no seu WhatsApp com seus amigos. É muito importante que você se inscreva aqui no canal porque você me ajuda a continuar produzindo vídeos todos os dias aqui falando sobre defesa pessoal, artes marciais, segurança. Então, quero deixar aí o meu pedido para você se inscrever nesse que é o maior canal do mundo sobre defesa pessoal, Cravo Magá. Um grande abraço para vocês e vencer, Caveira.